Sakai. Temos que impedir a ameaça de Tomoe às termas antes que seja tarde. Não entendo essa obsessão pela cidade. Eu nasci lá. Destruí-la prova seu valor aos mongóis. E me humilha. Mas o terreno está ao nosso favor. Dois arqueiros bons dão conta de centenas. Ou entregamos o lugar aos mongóis. Tomoe conquista uma vitória e baixa a guarda. Daí atacamos. Sacrificar as termas por Tomoe... É um sacrifício válido. Tomoe diria o mesmo, Sensei. Tudo bem, Sakai. Ela vai atacar pelo norte. Vamos nos concentrar lá. Encontrar posições elevadas, por flechas e... Espere. Ouviu isso? Uma flecha, um abate. Amigos de Tomoe fizessem uma visita. Se a ideia era matar a gente, ela devia ter mandado mais homens. Ou talvez ela não quisesse matar, mas sim nos atrasar. As termas de Ryoshi, o ataque começou. Por aqui. Se eu morrer hoje, prometa que vai perseguir Tomoe. Eu prometo, Sensei. Ela sabe que você é meu pupilo. Sua morte irá destruir meu legado. Seu caminho do arco vai perdurar em mim. Onde a Tomoe vai atacar? Atrás da cidade, perto das cascatas. É o ponto mais vulnerável. Se chegarmos antes dos mongóis, podemos preparar uma defesa. Mas não vai ser fácil. Nunca é. Vocês, venham cá. O que foi, senhores? Os mongóis estão indo para as termas de Ryoshi. Reúna todo mundo na pousada e suma de vista. Nós vamos lidar com eles. Sim, senhores. Tenho uma boa visão daqui. Os mongóis não vão poder nos flanquear. Não temos muito tempo. O que podemos usar a nosso favor? Não tem muita opção. Vamos usar o que temos. Ninhos de vespa. É uma excelente distração. Grama seca. Vamos atrair os mongóis. Vamos fornecer as flechas em chamas. Aqueles barris podem causar estragos. Pegue essas flechas em chamas e tente não se queimar ou queimar a mim. Então não fique no caminho, Sensei. Se prepare. Os mongóis vão chegar em breve. Eles estão se aproximando. Ótimo. Vamos mostrar o caminho do arco para eles. Estão descendo a colina. Acerte eles. Uma flecha, um abate, Sensei. Estou pronto para mais. Eles também. Estão na estrada principal. Eles já eram.
Nada da Tomoe. Ela vai. Tem mais vindo. Ajude eles a cruzar o rio Sanzu. Aí está ela. Aquela é a Tomoe? Queimando a bandeira Nagal. Podemos pegar ela. Até chegarmos lá, ela vai ter desaparecido. Ela é uma covarde? Não. Está zombando de mim. Ela sabe que o último que treinei antes dela foi Hironori Nagal. Disse que não era seu pupilo. Agora é. Eu era jovem, orgulhoso, rígido. Hironori aprendeu comigo. Ele fez uma rebelião para tomar o clã e perdeu. Mas só após retaliar os homens do Lorde Nagal. Hironori não morreu enfrentando bandidos. Era uma história para proteger o legado de Nagal. Não havia como salvar o meu. Como seu mestre, não confiariam mais em mim. Por piedade, permitiram que eu renunciasse minha posição. Eu me convenci de que o caminho do arco tinha que sobreviver. A verdade é que sou um covarde que deveria ter morrido há tempos. Você contou isso a Tomoe. Queria que ela entendesse como eu me sentia. E como todo o resto. Ela usou isso contra mim. Nunca vai redimir Hironori Nagal. E não vai mudar Tomoe. Mas hoje, você salvou o povo das termas de Ryoshi. Com meu novo pupilo. Preciso de você no Castelo Kaneda. Você tem meu arco. Mas a Tomoe ainda não acabou. Temos que continuar caçando ela. Sem dúvida, Sensei.